tenho aqui. A brincar? Vocês raptam a minha mulher violam e eu estou a brincar? A brincar com vocês, os apuntos, aqui em vez de fazerem o vosso trabalho, andam a violar a mulher dos outros porcos. Andam a violar crianças. Tinha a minha mulher 13 anos quando vocês a violaram a primeira vez. Porcos. Não é, Sr. Pedro? Vocês vão para polícias para serem criminosos impunemente?
ação invencível e todos compactuam com esta merda desta unidade criminosa, sabe que a mulher para depois toda a polícia arriba. Por acaso, esta mulher não foi unidade nenhuma, foi a própria PSP e GNR que era para mim. Não nos levaram para a cadeia, mas avançamos. Prenderam-me. Só preciso meter homicídio, não é? Mas digo, este esquema de violações é bem pior que meter homicídio. Agarrar nelas, matá-las de uma vez, era 1000 vezes melhor do que aquilo que eles fazem durante a vida toda. E depois dizem que é trabalho. 6 anos a violar a minha mulher, meio ano a violar entre 4 e 4, meio ano a deixar em toda a vida a violar. É para destruir uma mulher completa. Mas vocês percebem disso, destruir mulheres, destruir-lhes o cérebro, manipulá-los o cérebro. Foi o que fizeram com as cópias e eu tenho provas disso. Provas. Para quem continua a compactuar e a violar, para quem já viu que esta merda é um crime, não se faz. Os meus parabéns por terem aberto os olhos. José António de Santos Carvalho, 27/2/81. Tinha uma mulher que a polícia arranjou uma sócia, raptou. Estão há 6 anos a violá-la e a deixar que a viola. Deixaram 2 bairros de droga a violar-se. Só para me incriminar. Só porque eu não sou criminoso como vocês. Se eu fosse criminoso como vocês, já estava na cadeia. Por isso é que me querem incriminar. Se eu fosse criminoso como vocês, já estava na cadeia. Por isso é que vocês me querem incriminar.